Aí, galerinha, quem já fez isso daí quando era criança? Frambar, salsicha na fogueirinha. Oi? Folha. Nunu já tá degustando um pedacinho dela. Gostou, né, Nunu? A Agatha chegou ali. Papai que inventou moda. A mamãe tá aí, né? Prontinha a nossa salsicha Se sua mão tiver com frambada. acetona